Ah, não, meu Deus do céu. Ah, não, gente. Bom dia. É isso mesmo, é Alisson. Ah, não. Ai, meu Deus do céu. A volta do Alisson. Quanto tempo? Bom dia, Alisson. Bom dia, Esther. Ah, Alisson, eu sou seu professor de redação e de gramática. É isso mesmo, Alisson. Ai, que saco, que coisa chata. Né, professor? Agora eu te pego. Agora eu te pego. Cadê os outros? Eu estou Não, você escreveu ouvindo, certo, gente. sim. Não, já mandei o link no grupo, só falta o Ah, pessoal entrar. quer dizer então que você quer o manda-chuva do primeiro ano, é isso mesmo? Eu não, é Esther, é Esther. Esther. Entendi. Agora só preciso. E aí, como é que foram as férias? Foi tudo bem nas férias? O ruim é que nem dá para fazer nada, Graças né? a Deus, professor. Viajou, Alisson? Eu viajei sim, viajei 2 vezes, no caso. Entendi. Felipe, não lembro, Felipe, eu não lembro. É aluno novo, é aluno novo. Tudo bem, Felipe? Sou o Ronaldo, tá? Sou professor de redação e professor de gramática de vocês também, né? Tudo bem, Felipe? Tudo bem, professor? Vem de que escola, filho? Melo Santos. Entendi. Seja bem-vindo, tá? Obrigado, professor. Por nada. Bem, gente, saíram muitas pessoas da escola, Alisson. Pera aí que eu tava falando mudo. É, da parte da manhã saiu bastante sim, professor. Né, saiu muito. Saiu mais da metade da sala, se não me engano. Entendi. Então, vou começar aqui, né? Já que os outros não estão chegando. O João saiu? Saiu. Saiu. Bom dia, Isabelle. Emanuele saiu? Saiu também. Júlia? Também. Quem ficou, Alisson, na turma? Quem ficou é a Ana ficou, a Ana Luísa, né? Ficou a Bia também, a Mofato, a Letícia, a Ribeiro, né? Da tarde. Eu continuei também. Ah, tá. E E que eu tô Brenda? lembrando agora só. A Brenda saiu também. Ela tá sem colégio até agora, né? Até hoje, no caso. Entendi. Bem, turma, então vou começar aqui, né? Samuel, não lembro. Quem é o Samuel? Novo também. Tudo bem, Samuel? Bom dia. Meu nome é Ronaldo, sou professor de redação e de gramática de vocês. Seja bem-vindo. Obrigado, professor. Por nada. Turma, olha só. Eu vou começar. O que é que acontece? No livro de vocês, no livro 360, essa semana a escola, né, a direção, a coordenação, professores decidiu que fosse uma aula de revisão. Até porque é primeira semana, então todo mundo sabe como que funciona.
pior ainda sobre a questão de aula online, então não tinha esse contato direto na sala, não tinha esse contato direto com o professor. Então, a coisa ainda fica um pouco pior, né, na verdade. Bom dia, Marcelo. Marcelo é aluno novo, né? Também. Seja bem-vindo, Marcelo. Meu nome é Ronaldo, sou professor de redação e literatura de redação e gramática de vocês. Esse ano eu não estou com literatura com vocês, né? Então, olhem só, gente. Vamos parar para pensar aqui, né? Quando nós vamos fazer um concurso, ou então agora vocês estão no ensino médio, né? Daqui a 3 anos vocês vão fazer o Enem e depois vocês ainda farão alguma faculdade pública, tentarão vestibular, né? Sempre vai cair uma dissertação. Lembra no passado? Eu acredito que no passado vocês chegaram a ver dissertação, a produzirem. Caso não, isso não tem o menor problema, porque esse ano vocês vão produzir. Então, olhem só, turma. Eu coloquei um texto aqui. Um texto não, tem um esquema, um slide aqui, um PowerPoint, que eu acredito que ele vai nos ajudar bastante sobre essa questão. Tá? Então, olhem só, gente. O Alisson, vocês estão vendo o compartilhamento ou não estão conseguindo ver ainda? Não, espera. Estou sim. Deixe-me só que eu vou salvar esse vídeo aqui, que eu vou jogar na agenda Edu, tá? Só um minutinho. Deixa eu interromper isso aqui. Bom dia, Ana Luísa, saudades da senhora. Tudo bem, moça? Gente, que turma foi aquela que eu acabei de dar? Ah, tá, nono ano também. Também, meu anjo, saudades da senhora. Foi literatura. Só um minutinho, tá? Que eu vou jogar aqui na agenda Edu para eu poder começar a explicação. Quer dizer, então, Alisson, que sua vida agora é ouvir Barões da Pisadinha, né? Oxe, professor. Quem te contou? O Brasil ouve, né, Alisson? Só um minuto, tá, turma? Que eu estou jogando aqui na aula, no YouTube, na agenda Edu. Então, vamos lá. Então, vamos lá, gente. Vamos falar de dissertação, né? Que é um gênero textual. Tem diferença, gente? Tem. Existe diferença entre gênero textual e gênero literário? Claro que tem. Por quê?
Porque o gênero textual é a dissertação, é a narração, é a descrição, tá? Já o gênero literário é o barroco, é o arcadismo, é o que vocês vão aprender nas aulas de literatura. Então, tem uma diferença. Então, olha só, gente. Vamos imaginar a seguinte situação. Todo mundo está me ouvindo? Todo mundo está vendo o compartilhamento? Então, olhem só, gente. A diferença é... numa dissertação escolar e numa dissertação de faculdade, de mestrado, de doutorado, pós-graduação? Claro que sim, a faculdade é a graduação. É, o objetivo da dissertação escolar, vamos entender o que é uma dissertação, né? Sabendo-se que nesse gênero a maior finalidade é persuadir, convencer seu interlocutor de sua opinião, ou mesmo fazer com que a sua hipótese seja aceita como válida, é necessário entender como isso pode ser feito com mais eficácia. Ou seja, gente, você vai convencer alguém de uma determinada coisa. Exemplo, eu chego e falo assim para vocês, o primeiro ano, comer batata frita é muito bom. Aí alguém da turma me chega e fala assim, não, professor, comer batata frita não é bom, porque batata frita possui muita gordura, e se comermos em excesso, pode contribuir para o aumento do colesterol. Então, eu fiz uma tese, né? Eu estou tentando te convencer de alguma coisa. Estão entendendo mais ou menos o que é uma dissertação, primeiro ano? É você acreditar em alguma coisa, mas isso que você acredita tem que estar fundamentado com a ciência, com a história, com a filosofia. Ou seja, isso que você acredita tem que ter algum meio de comprovação. Você precisa comprovar isso de alguma forma. Estão conseguindo compreender, gente, o que eu estou falando? Primeiro ano, vocês estão me ouvindo? Vocês estão entendendo o que eu estou falando? Sim, professor. Sim? Então, no caso da dissertação, é a tese, né? Você tem uma tese que nada tem a ver, gente. Ok, Ana. Nada tem a ver com aquela tese que a Jojo, no reality da Fazenda, estava dizendo, eu tenho uma tese. Não, ela tinha uma conclusão. A tese é um estudo. Né? A tese é alguém que está fundamentado com algum pensador, com alguma instituição que fez uma pesquisa. Estão conseguindo entender, turma? Como que funciona? Para isso, partiremos de dois pontos, elementos básicos. A tese... né, que é a hipótese, a sua opinião acerca do tema, e os argumentos, aquilo que você vai utilizar para convencer alguém a aceitar a sua tese. Olha só, gente, imagine a seguinte situação. Sua escola irá organizar uma excursão pedagógica ao sítio histórico de Olinda, mas seus responsáveis não permitem que você vá. A escola vai fazer uma excursão para Olinda, mas... seus responsáveis não permitem que você vá. O que você poderia dizer para convencê-los do contrário? Gente, se você estiver rolando uma festinha, se estiver acontecendo alguma festa, se você estiver querendo ir a algum lugar, seu pai não vai deixar você ir, sua mãe? Você não vai tentar convencer o seu pai a ir ou não? Você não vai tentar querer ir de qualquer jeito? Então, é sobre isso que a gente está falando. Que palavra você vai usar? Que argumento você vai usar para tentar convencê-lo? Então, olhem só, turma. Precisa da ajuda de vocês aí.
Leia para mim, Alisson, os argumentos. Lê o primeiro, por favor. Peraí que tá carregando para mim. Todos os meus... Só o primeiro? Sim. Todos os meus amigos vão. Haverá um trabalho para a nota. Continua? Sim. Vai ser divertido. Vai ser a maior festa no ônibus. Vamos conhecer um pouco da história do nosso estado. Vamos estar acompanhados por 10 professores. No alto da Sé vende-se um acarajé delicioso. Vamos ver ao vivo coisas que só vemos nos livros, como a arte. Gente, desses argumentos, tem argumentos que vão convencer os seus responsáveis e tem outros que não, né? Quando a gente fala assim, ah, todos os meus amigos vão, parece que você está fazendo pirraça com seu pai, né? Então vamos pegar e vamos ver aqui, né? Pois é, considerando que seus responsáveis se preocupam com sua educação, teu pai quer você com uma boa educação, né, gente? O natural seria que os seguintes argumentos tornassem melhor. O Alisson leu vários argumentos. Daqueles vários que ele leu, quais funcionam melhor com o seu responsável, com os seus pais? B, haverá um trabalho para a nota. Caramba, se haverá um trabalho para a nota, é uma forma de te ajudar a não ficar prejudicado. Vamos conhecer um pouco da história do nosso estado. Todo pai, toda mãe sabe que é importante o filho conhecer um pouco da história do estado onde ele vive, onde ele nasceu, né? Vamos estar acompanhado por 10 professores na cabeça dos seus pais. Se 10 professores estão acompanhando meu filho, o risco de acontecer alguma coisa ruim é menor. Vamos ver ao vivo coisas que só vemos nos livros, como a arte, a arquitetura barroca, né? Você vai sair do livro e vai viver uma realidade. Então, o seu pai, ele já, e a sua mãe, ela já vai estar voltada para esses argumentos. Agora, e se fosse um amigo seu, você estivesse querendo convencer o seu amigo a ir com você. Será, turma, que seriam esses mesmos argumentos? Ó, porém, se você estivesse tentando convencer um amigo a ir com você, talvez estes funcionassem melhor. Então, olha só, primeiro, todos os meus amigos vão. C, vai ser divertido. D, vai ser a maior festa no ônibus. E a G, né? No alto da Sé vende-se um acarajé delicioso. Gente, seu pai não está preocupado se todos os seus amigos vão. Seu pai não está preocupado que vai ter festa no ônibus ou que você vai cantar aquela musiquinha no final. O motorista está de parabéns, não sei o quê, não sei o quê. Aquele tumulto que vocês fazem quando tem passeio. Então, seu pai e sua mãe não estão preocupados com isso. Quem vai estar preocupado com esse tipo de argumento é o seu amigo. Ainda mais vocês, né, gente, que são adolescentes. Falou, olha lá, no alto da Sé vende-se um acarajé delicioso. Falou em comida para adolescente, né? Opa, vai ter comida, né? Todo mundo vai querer ir. Então, vocês estão percebendo, turma, que existe uma diferença entre a forma de você convencer os seus responsáveis e a forma de vocês convencerem os amigos de vocês. Existe uma diferença gritante, né? Conseguiram perceber? Pode repetir, por Olha favor. só. Que bom, Estela. Então, olhem só, gente. A tese, né? Quero ir a Olinda.
Do outro lado, nós temos a outra tese. Vamos à Olinda comigo. O interlocutor do quero ir à Olinda são os seus responsáveis. O interlocutor vamos à Olinda comigo são seus amigos. Os argumentos de quero ir à Olinda, né? Que você fará os seus responsáveis. Haverá um trabalho para a nota, vamos conhecer um pouco da história do nosso estado, vamos estar acompanhados por 10 professores, vamos ver ao vivo coisas que só vemos nos livros, como a arte, a arquitetura barroca. Agora, os argumentos para os amigos de vocês, né? Todos os meus amigos vão, vai ser divertido, vai ser a maior festa no ônibus, no Alto da Sé vende-se um acarajé delicioso. Dependendo do seu interlocutor, responsáveis ou amigos, ficaria simples escolher quais argumentos funcionariam melhor. Na dissertação escolar, porém, seu interlocutor pode ser qualquer um, o que chamamos de leitor universal. É por isso, turma, qualquer um pode ser o seu leitor. Então, você tem que estar de acordo, né? Tem que ter um acordo comum, né? Você precisa escrever, mas o que você for escrever não pode ser eu acho. Tem que ser algo certo, algo certeiro. Ou seja, você tem que escrever com fontes históricas e fontes científicas. Vocês já ouviram falar, gente, alguma vez, que as pessoas falam assim, ah, isso aqui é científico. E quando dizem que é científico, vocês já perceberam que é como se estivesse finalizando aquilo, como se não tivesse mais jeito sobre aquilo que está sendo falado? Vocês já chegaram a perceber isso? Então, aqui no caso, gente, sendo assim, seus argumentos devem ser também universais, ou seja, ser reconhecidos como verdadeiros ou possíveis por qualquer um. Aqui vão algumas estratégias que podem ajudá-lo nessa importante escolha. Então, vamos lá, gente. Ó, argumentação por citação ou de autoridade. Como que seria isso nesses tipos de argumentos? Neste tipo de argumento, utiliza-se a voz de outras pessoas que corroboram, ou seja, que confirmam a opinião do autor. Normalmente, essa pessoa ou instituição citada é um especialista na área ou alguém reconhecido pela sociedade como confiável. Exemplo, gente, você vai escrever sobre alguma dificuldade ortográfica. Então, você vai pesquisar sobre o que alguma instituição voltada para a língua portuguesa falou, ou você vai procurar algum especialista em língua portuguesa. Exemplo, gente, você não vai procurar o professor de matemática para poder escrever sobre português. Você até pode procurar o professor de matemática, mas você vai procurar o professor de matemática quando o assunto é voltado para a área de matemática. Tese. Qual seria a tese aqui, turma? Ó, a leitura é extremamente importante. Então, exemplo, a leitura permite ao homem se comunicar, aprender e até mesmo desenvolver, trabalhar suas dificuldades. Ó, em reportagem recente, uma grande revista de circulação nacional atribui à leitura a importância de agente fundamental para a transformação social do nosso país. Vocês estão vendo, em reportagem recente, uma revista importante, uma revista de grande circulação, está citando, vocês estão vendo, que através do conhecimento da língua, todos têm acesso à informação e são capazes de emitir uma opinião sobre os acontecimentos. Ter opinião é cidadania, e essa parte pode ser a grande transformação social do Brasil. Gente, se eu estou falando que a leitura é extremamente importante, não pode ser que eu, Ronaldo, disse isso.
significa que eu estou respaldado em algum pensamento, em alguma conclusão que alguém disse. Eu tenho que comprovar que alguém falou isso. Eu tenho que comprovar que alguma instituição está corroborando com esta afirmação. Lembrando que corroborar é a mesma coisa que confirmar. Ok, turma? Parou de gravar, Ana Luísa? É mesmo, gente. Tá travando o áudio. Então, olhem só, gente. Quais seriam aqui os tipos de argumentos, né? Argumentação por causa e consequência. Argumentação aqui por uma questão de lógica. O autor, ao usar este tipo de argumentação, estabelece uma relação entre o motivo, né, a causa, e a consequência, o efeito de determinado fato. Assim, o autor pretende, de maneira lógica, provar sua tese. Tese, o hábito da leitura dá benefícios incríveis. Exemplo, os benefícios da leitura são cientificamente comprovados. Estão vendo, gente? Ó, cientificamente comprovados. Pesquisas indicam que crianças que têm o hábito da leitura incentivado durante toda a vida escolar desenvolvem seu senso crítico e mantêm seu rendimento escolar em um nível alto. O analfabetismo, um dos grandes obstáculos da educação no Brasil, está sendo combatido com a educação de jovens e adultos. Mas a tecnologia está afastando nossas crianças dos livros. Ó, isso é uma tese, uma instituição, né? Houve uma pesquisa onde está falando que existe agora um grande obstáculo na educação brasileira. Que seria o quê, né? Que os jovens e os adultos. Não, que está sendo combatido, né? Porque, na verdade, a tecnologia, no caso celular, está afastando as crianças dos livros, né? Porque ele fica o tempo todo ali no celular, teclando, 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 e aí isso contribui de maneira negativa com a própria questão da alfabetização. Então, olha só, gente, uma dissertação. Deixa eu só falar aqui para vocês que eu não tinha falado ainda. Eu vou colocar aqui no chat. Exemplo, eu tenho uma dissertação, né? Então, a dissertação. Dissertação é dividida em três partes. Então, aqui no caso, gente, a primeira parte. Que nós iremos ler agora é a introdução.
já a segunda parte, é o que eu irei chamar de desenvolvimento. E, por último, a terceira parte, eu vou chamar de conclusão. Estão vendo aqui no chat como que é? Então, turma, a dissertação era dividida em três partes. Introdução, desenvolvimento e conclusão. Na próxima aula, a gente vai começar a falar sobre a questão da introdução. Ok? Alguma dúvida até aqui, turma? Não, a questão da tese, a questão da argumentação. Todo mundo está sabendo sobre isso, então? Todo mundo entendeu? Os nossos tempos de gramática serão os últimos, né? Que bom, Ana Luísa. Então, gente, eu vou encerrar aqui, tá? Aí, na próxima aula, eu vou começar com a introdução, tá? Até daqui a pouco.